Pensa um pouquinho junto comigo. Se Jesus fosse voltar amanhã, o que você faria de sua vida? Sabendo que dentro das próximas 24 horas, Jesus estaria voltando, o que você faria? Entendendo que a Bíblia nos fala que aquele que não pregar o Evangelho, aquele que não soar a trombeta, o Senhor vai requerer a sua vida de nós, pois está escrito. O que você faria com relação à sua vida em termos de evangelismo? Entendendo também que o Senhor nos abençoa para que nós abençoemos os outros. Ele nos abençoou, às vezes, com duas casas, ou três casas, ou quatro apartamentos, ou dois, três veículos. E Ele não nos abençoou para nós guardarmos essas coisas de maneira egoística, mas que nós usemos os nossos bens, as nossas bênçãos, para o crescimento do seu reino. Nessas próximas 24 horas, o que é que você faria com relação a todos esses bens? O Espírito de profecia nos diz que o peso será esmagador daquelas pessoas que guardaram tudo para si, não usaram para o avanço do reino de Deus. E ali, sabendo que Jesus está voltando, aquele peso de não ter usado essas bênçãos e esses bens para a salvação do próximo, será um peso esmagador. Entendendo também que a palavra de Deus diz que, sabendo que devemos praticar o bem e não o fazemos, cometemos pecado. Então, nessas próximas 24 horas, antes da vinda de Jesus, o que você faria então para ajudar as pessoas? Porque se eu sei que devo fazer o bem ao meu próximo e não o faço, eu cometo pecado. Está escrito. Então eu imagino que muitos que estão ouvindo, assistindo esse vídeo, correriam para pregar o evangelho, mas a porta estaria fechada. A porta um dia vai fechar. Quando Jesus sair do Santíssimo e colocar as suas vestes de Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, abandonando então as suas vestes sacerdotais, então, meus queridos, a porta estará fechada para sempre. O que você vai fazer nessas últimas 24 horas? Vender o seu prédio extra que você tem, a sua casa extra, ou seu segundo carro? Não vai dar tempo fazer nada mais, já não haverá mais tempo. O que você vai fazer com aquele vizinho pobre, aquele vizinho miserável? Você vai agora pegar toda a feira que você tem em casa, todos os seus mantimentos, e entregar para ele nessas últimas 24 horas? Não vai dar tempo. E mesmo que desse tempo fazer isso, a porta da graça estaria fechada para sempre. Meus queridos, por que eu estou falando essas coisas? Eu estou falando porque chegou a meu conhecimento que um país, creio que a Islândia, nós vamos colocar aqui o nome do país, sofreu nas últimas 24 horas, presta bem atenção, abra os olhos, abra os seus ouvidos, aperta os cintos, sofreu 1.400 terremotos nas últimas 24 horas. Esse país sofreu 1.400 terremotos nas últimas 24 horas. Sim, meus amados, a volta de Jesus, a sua proximidade, será exatamente, quem falou foi Jesus Cristo, como dores de parto, que vão se acumulando, vão se intensificando, vão sendo cada vez mais frequentes, e assim Jesus voltará. E agora eu vos apresento essa notícia, 1.400 terremotos em apenas 24 horas nesse país. Não existe coincidências em nosso planeta. Não existe coincidência em nossa vida. Tudo é Deus providenciando a nossa salvação. Se você está assistindo esse vídeo, foi providência de Deus que você o assistisse. E se eu estou preparando, aquele que ensina, ele aprende também. Então foi Deus que colocou essa palavra em meu coração para minha própria salvação e para a sua salvação. O Espírito Santo está trabalhando em nossos corações para nos converter de nossas maldades. Sabe, queridos, um certo pastor ontem pregou que nós temos muita aparência de piedade. Em outras palavras, nas minhas próprias palavras, estou aqui parafraseando o que ele falou,
que nós gostamos muito de aparecer como santos, viver uma vida de aparência de santidade, aparência de piedade, mas nós negamos o poder. Por quê? Porque nós queremos aparentar uma coisa, mas nós gostamos muito mesmo é do chiqueiro. Nós gostamos muito mesmo é da lama. Nós gostamos muito mesmo é do pecado. E nós precisamos ser verdadeiramente convertidos. Mas não só verdadeiramente, mas urgentemente precisamos nos converter. Clamemos aos pés do Deus eterno. Imploremos ao seu Santo Espírito que realize uma verdadeira e profunda conversão. Abandonemos essa vida egoísta de viver somente para os nossos próprios prazeres, para que nós paremos de cultuar ao nosso próprio ventre no comer, no beber e nos prazeres, muitas vezes, sexuais. Meus queridos, esse é um momento de reavivamento e de reforma. O Senhor está nos avisando. 1.400 terremotos em um único lugar nas últimas 24 horas. Jesus está voltando. O que você vai fazer de sua vida? Tantos são teus afazeres que te esqueces de Jesus. Desprezas o estudo e a oração. Tu estarias pronto ou repleto de emoção se hoje te encontrasses com Jesus. É real teu desejo de vê-lo voltar, anseias por teu Salvador. São teus lábios louvor, tua vida amor. Queres mesmo ver Cristo voltar? Não há mais tempo para hipocrisia. Não há mais tempo para preguiça. Não há mais tempo para negligência. Não há mais tempo para postergarmos o que é de urgente para hoje. Jesus poderá estar voltando para muitas pessoas que estão assistindo esse vídeo, ou para outras pessoas que não assistiram nessas próximas 24 horas, porque poderão perder a vida. E aí, somente agora no dia do julgamento, somente agora essas pessoas que estão descansando no Senhor, somente no dia de sua vinda, hoje, agora, esse é o momento de arrependimento, de conversão sincera e de salvação. Que Deus te abençoe muito. Nos vemos no próximo vídeo. E o que tiver de fazer, faça conforme todas as tuas forças, pois o Rei vem vindo.